investigar com a Tati. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Os recursos insuficientes e os atrasos do repasse do governo do Rio Grande do Sul às prefeituras podem alterar a rotina de 49.783 alunos da rede estadual de ensino, transportados pelos municípios. Os prefeitos reclamam que atrasos nos valores devidos geram prejuízos e que o Piratini enviou para a Assembleia uma proposta orçamentária de valor inferior ao de 2014. Considerado insuficiente para transportar 155 mil estudantes. De acordo com pesquisa feita pela FAMURS, 152 prefeituras estão dispostas a não renovar o convênio do Programa Estadual de Apoio ao Transporte Escolar, por considerar o valor insuficiente. A FAMURS afirma que, conforme o programa, o governo do Rio Grande do Sul repassa para os municípios o custo do transporte público de alunos da rede estadual. Porém, ele não tem sido suficiente para cobrir as despesas. Com base em números de 2014 calculados pela FAMURS, indicam déficit de R$ 531 por aluno, o que totaliza prejuízo de mais de R$ 80 milhões. O custo para transportar cada estudante é de R$ 1,16, enquanto o repasse estadual é de R$ 630. Por isso, a entidade propôs uma emenda ao orçamento de R$ 80 milhões. O pedido tramita na Comissão de Finanças da Assembleia Legislativa e deve ir à votação nos próximos dias. Enquanto isso, os municípios se reuniram na terça-feira pela manhã na sede da entidade para discutir a situação. Segundo a Secretaria de Educação de Tapes, os alunos da rede não serão prejudicados. A Prefeitura está mantendo o serviço com verbas da cidade.